Dedi hani saat Mal mi? back, mal back, mal. Incoming. Sete. Resolta nela, bom. Puxa, puxa. Tem leg pen, buff pen, todo mundo aqui. Tá, isso lá. Todas as buffers. Tá, isso lá. Tá, buff, subindo a. Dá ver. Tá até aí. Get slow. Daí eles orou que não ganha tanto. AD, deu slow. Para, CL, para, CL. Daí eles orou. Tomou aí. Andou, para, vai morrer, vai. Andou, vai morrer. Vamos back. Ah, I fear. Yep, AD. Damn. Passou, né? Não, esse é o dia das buffas. Tudo.